pessoal, bem-vindos ao canal do Marquito. Vamos proceder aqui à nossa boa ação do dia, que é para Deus nos ajudar aqui a ter saúde. Vamos chegar aqui ao nosso amigo que deixou a janela aberta e está a chover. Como vocês podem ver, está a chover e o rapaz tem ali uma mala de ferramentas, por isso ele deve ser trabalhador. Eu vou-lhe pôr aqui um plásticozinho e uma tábuazinha, é para tapar isto, ok pessoal? Pronto, está o melhor que eu consegui, está mais ou menos, pelo menos já não deve chover lá dentro. Deixo um grande abraço para vocês pessoal, pratiquem sempre o bem, que ele voltará para vocês. Deixo um abração, peace, fui!